Tá, filho, que história você quer ouvir hoje? Eu quero ouvir o Chapeuzinho Vermelho. Deixa eu ver. Tá demorando filho... muito, tá demorando muito. Já vi que vou ter que inventar a história. Calma, filhote, vou começar agora a contar a história. Ah, legal, pode começar então. Bom, era uma vez, numa caverna bem longe, vivia um adorável bichinho. Mas um bichinho bem pequenininho, chamado Chapeuzinho Vermelho. Ele tinha esse nome devido ao chapeuzinho que ele usava. Bem, Chapeuzinho morava junto com os sete anões, e ele era o dono da casa. Olha, o rango! Até que um deles percebeu que uma das maçãs que Chapeuzinho Vermelho havia preparado era envenenada. Os anões ficaram enfurecidos. Por que estão olhando pra mim? E botaram o Chapeuzinho para fora. Para sobreviver, Chapeuzinho teve que ir para a casa de sua avó. Mas então, dois lobos maus estavam à sua espreita. Peraí, pai. Lobo? Lobo ainda não existe, né? Põe uma coisa mais atual. Tá bem. E aí, dois tiranossauros... Tiranossauro tá bom, filho? Anda logo com essa porcaria. Tá. Então, os dois tiranossauros maus estavam à espreita de Chapeuzinho. É hora do rango. Gozado. Tinha essa ladeira aqui? E aí, então os tiranossauros maus se disfarçaram de andarilhos. Não é melhor com medo de uma vez só? Ah, tá legal. E aí, o Chapeuzinho Vermelho fugiu. Então... Eles correram atrás do Chapeuzinho. E o Chapeuzinho construiu uma casinha de palha para se esconder. Mas ele se esqueceu da porta. Então, ele foi até uma loja de material de construção e financiou uma porta de aço em 10 vezes sem juros. E aí ele colocou a porta na sua casinha de palha. Ei, olha a nossa presa ali! Vão embora, seus bobos! Danou! Pra onde ele foi? E aí então os dois tiranossauros maus contrataram o detetive Sherlock Holmes. Elementar, meus caros amigos, ele foi para lá. Ora, ora, temos um Sherlock Holmes aqui. E aí eles foram. Para não se perderem, eles atiraram no chão migalhas de pão para marcar o caminho. Chapeuzinho agora se escondeu numa casa feita de carne. Ninguém vai me achar aqui. A casa tava boa, e agora vem a sobremesa. Ah, pensando bem, eu acho que já tô cheio. É, eu também. Eba! Quer dizer que vocês não vão me comer, é? A gente faz um esforço. Evacuar! Um, dois, três, e já! Que nojo! É, agora tem espaço. Ei, cuidado aonde cagam, viu? Ué, o que aconteceu? Nada, horas. Ei, olha que legal! Ele mete o rabo cresce! Vamos lá! Quantos anos tem um minuto? 3.400.000. A sorte de Chapeuzinho Vermelho
É que uma carruagem em forma de inhame estava abandonada no caminho. Oi, tudo bem? Eu sou a Cinderela. Quer dizer, eu sou a Ipsa, na verdade. Mas como estamos numa história tipo conto de fadas, então eu sou a Cinderela. Eu vivia trabalhando numa casa com duas irmãs nas, e aí uma fada madrinha fez esse vestido e transformou um inhame em carruagem. Mas esse vestido pinica. E onde que você viu um dinossauro com vestido? Não faz sentido. Ainda mais eu, que sou uma Ipsilofodonte. E nunca... Ei, calma! Eu estou em apuros! Você necessita me tirar daqui agora, por favor! Claro, né? Tá no roteiro. Uau! Que demais! Acelera, bebê! É, não dá pra ir mais rápido? Ué, por quê? Ok, lá vai. E assim, a Cinderela transformou o Yami num robô transforme. Pô, pai! Nessa história tem mesmo um robô? Bom, tá no livro, filhote. Seu farsante, você inventou toda essa porcaria? Olha, mocinho, não fale assim comigo. Não inventei nada. Ah, então prova. Você não gostou da história que eu contei, filho? Desculpa, pai. Que é? Agora tomou vergonha na cara? Agora vamos te pegar, Chapeuzinho. Realmente a história é real. E aí, como acaba a história? É muito simples. Os tiranossauros maus comem todo mundo e vivem felizes para sempre.